aqui é o Ian do canal GeekZero e sejam bem-vindos a mais um vídeo de Jujutsu Kaisen. Bora lá que hoje a gente vai reagir ao episódio 15 da segunda temporada, então já chega deixando um like, esse like é muito importante, me ajuda demais. E também considere virar um membro do canal, porque os membros têm acesso a mais de 150 vídeos exclusivos. É só clicar no botão Seja Membro ou ir no primeiro link da descrição, confere tudo aí que tem muito vídeo bacana. E agora, bora pro react. Bora, moleque! Bora que isso aqui vai ser hype, mano! Ele recapzinho, né, maroto? Episódio 39. Ó, já tá diferente agora, hein? Os ângulos. Corre, cambada! Todo mundo metendo o pé. Vem, vem com nós, Toji! Entre nesse buraco, meu querido! Entra no buraco do Megumi, Toji! Cuidado aí, lá ele! Opa! Opa! Eita, moleque! Caraca, os detalhes! Que o pessoal sai, imagina. O cara entra e ele sai. Aí não dá nada. Sai, gente. Deixa o cara aí. O cara bugou também, o Dagon. Ué, eles não iam fugir? Opa! Vai roubar o bagulho dela. Solta esse negócio aí também. Nossa senhora! Ah, o buraco foi selado. Mano. Mano. Ele tá indo foda. Reconheceu. Reconheceu. Olha, ele afundou, que da hora. Molhou toda a meia, mano. Vixe Maria. O Dagon sentiu, mano. Sentiu nada. Tá subestimando. Ó, pancinha de chope, mano. Nossa! O bagulho tá insano, gente! Ele tá mirando no mais forte. Ô, gente, o que é isso aqui, velho? Que é isso, mano? O bagulho tá mó frenético. Não tava esperando isso. O Toge é muito foda, mano. Tem como não. Eu virei fã. Vai comer? Que isso? Deleitando, suave. Nossa, eles estão escurecendo muito a tela, mano. Me dá uma incomodada. Ó, que da hora. Tá, prilgas. Bichão, mano. Mas, cara, teoricamente não era pra tudo isso aí tá acertando ele? Assim, a maioria tá acertando, né? É, acerta, mas ele tá tancando, de certa forma. Tá dando uma tchacada no bicho. Mano, ele vai solar o Dagon sozinho, velho. Cansou, né? Muito rápido. O cabelo dele ele foi igual ao do Sasuke, mano. Por alguns segundos. Oh, pelo amor de Deus, mano. Bagulho insano. Pô, eles podiam estar abrindo aí, né? O cara tá lá. Oxi. Muito louco. Muito louco. Tá afiando? Que isso, mano? Caraca, velho. O Dagon tomou um pau. Ah, é. Pode crer, pode crer. Não tava acertando 100% por conta do domínio do Megumi. Vamos combar junto. Caraca, isso aí. Ixi, já era. Nossa senhora, foi na cabeça, mano. Não morreu, não? Que isso? Mano, ele vai bater com o outro. Que isso? Caramba, mano, não vai sobrar nada. Toji é um monstro, mano. Saiu. Nossa, muito insano. Matou. Caraca, mano. E agora? E agora? É, exatamente, mano. Será que ele só vai atacar, mano? Mano, se ele atacar, não tem chance. Eles estavam perdendo pro Dagon. O cara solou o Dagon. vai assolar eles, consequentemente. Ainda mais porque tá todo mundo zoado, né? E se acabar o bagulho dele? Por algum motivo. Hã? Ah, eu tive a mesma reação do Megumi. Jogou Megumi pra fora? Hã? Que desgraça é essa, mano? Mais rápido que o Sukuna? Eita, preugas! O jogo chegou. Que isso, mano? Tá chegando todo mundo! Chegou o jogo. Deu muito ruim. Todo mundo vai morrer, velho. Ele ficou bolado, ó. E ele vai ficar puto, né, mano? Meu Deus, Nanami, sai daí! Só... Que isso, velho? Que isso? Eu não tô conseguindo falar, mano. Opa. Opa. Senti o Sukuna. Ah, olha só. Ah, são elas. Mano, calma aí. Ele matou os três? Toma o dedinho, ó. Nossa, que delícia, hein? Não, pô, parou. Parou. Ixi. O jogo foi muito rápido. Toca a marca. Saiu da marca, tancou. Ih, conta pra nós, pô. Mano, na moral. Oxi. Morreram. Oh, o Diogo tá matando todo mundo! Que é isso? Mesmo depois a gente chega aos 20 dedos. Ah, ele não vai tancar. Mano. Eu tô muito bugado. Mano, se todo mundo tiver morrido, vai ser um bagulho muito insano. Mas ele saiu, né? Como ele saiu, porque ele ficou preocupado... Nossa! São todos os dedos que eles tinham. Ele vai dar tudo de uma vez, mano. Mano, se for isso, eu vou ficar muito forte. Muito forte. Mas vamos lá, aproveitar a transição. É, ele saiu. Então talvez alguém chegue lá e cure eles. Porque eles estavam torrados até então, né? Parece que morreu todo mundo. E aí o Megumi foi salvo pelo Toji, de certa forma. Gente, tá insano, tá? Tô fritando. Esse episódio tá foda. Toma. Não, teoricamente... 15 dedos. Ele engole o bagulho? Ele tá dormindo? Dá pra engolir dormindo o bagulho? Oxe, elas tancaram o fogo. Chegou o braço dele? Sukuna acordou. Que isso? Ele já acordou, mano! Esse episódio tá insano. Nossa, que louco. Eu acho que ele não vai matar. Quanto orgulho. Cortou! Cortou a tampa da cabeça do maluco, mano. Que bagulho louco. Ele deu um tempinho, mano. E a trilha que tá tocando é foda. Vixe. Vixe. Será que ele vai lá pro Getou? O Sukuna vai obedecer, será? Ele não, não vou não. Nossa senhora, gente. E que é isso aí, azul? Ah, o Getou. Flashback. Ah, que da hora. Nem foi o Gojo, mano. Oh, elas têm raiva, então, do cérebro. Ih, calma aí. Vai querer meter essa pro Sukuna? Que isso, mano? Que isso? Que isso? Meteu o louco pro Sukuna, morreu só por conta disso. Estão ligados, né? Mano. Que... Aí, ó, eu tinha certeza que ele ia falar uma coisa. Nossa, mano. Que bagulho absurdo. Nossa. Mano, que episódio é esse? Quem vai cortar em cubinho? E ainda ganhou o celular. Mano. Mano. Eu não consigo conversar, gente. Não consigo expressar as sensações aqui. Fala baixo. Fala baixo, Diogo. Aê. Parça. Já era. Fazer um pacto, ó. Nossa, mano, esse episódio tá insano. Eu acho que é o melhor episódio dessa temporada. Não sei se é o melhor, porque eu gosto muito do episódio 5, da virada do Getou. Eles são completamente diferentes, né? Mas tirando ele, é... Eu tenho meu próprio plano. Pode atacar? E se ele não acertar? Tirando um? Nossa, que trilha foda. E eu acho que vai acabar, mano. Insano, insano. Eu só consigo dizer isso. O que vocês acharam, gente? Comenta aí embaixo que eu quero muito ver a opinião de vocês. Lembrando que a live dos Jujutubers comentando o episódio vai ser aqui no canal às 7 horas, beleza? Então eu quero ver todo mundo colando lá pra teorizar e comentar esse episódio insano. Tamo junto e falou.